Boa tarde a todas e todos. Voltamos à segunda parte do workshop de infraestrutura hídrica resiliente. Hoje é terça-feira, 10 de setembro de 2019. Eu sou Eduardo Mário Mendiondo, da Escola de Engenharia de São Carlos, Universidade de São Paulo, pela Escola Avançada de Altos Estudos sobre Água e Sociedade em Mudanças. So we are starting the second part of the workshop. In this workshop we have the speakers, Professor Slobodan Simonovic, from Western University in Canada, Sergio Airi Moraes, Agência Nacional de Águas, Javier Tomazella, do Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, CEMADEM, e o professor Carlos de Oliveira Gavão, da Universidade Federal de Campina Grande. So, this is an open brainstorming and plenary discussion. That's the idea is to make a progress about these presentations, some suggestions for the short and medium term, because as I know, the water security plan is envisaged for an horizon between 2019 till 2035, so approximately 15 years. So we have to all the municipalities in Brazil. So this is our background discussion, also related to disaster resilience, the mechanisms of early warning that CEMADEM presented, also related to hydrology, the semi-arid conditions, and also the resilience solutions that the scholars working in semi-arid biomes are facing on, that Carlos also presented, and of course, the new challenge and solutions from the resilient field coming from Professor Simonovic. All together, as he's trying to make a summary of the first part, okay? The plenary could be in Portuguese, in Spanish. We have Latin American people here in the room, or even in English, okay? So I open this second part. Please handle the hand, okay? Yes. So, I have a question. Yes, I'm Felipe from the University of São Paulo. If I am not wrong, I saw in Dr. Sergio's presentation that the region that has most vulnerable places is located in the north, right? And I asked him before this discussion that we could have if we could have access to this data, how they calculated this vulnerability. Because from my perspective, I guess this is one of the most vulnerable place in Brazil. And I think it would be interesting because it could attract investments in infrastructure in that region. Or it could also get attention from the current government from Brazil. So I don't know how it could get access to that information. Sim, então eu perguntei pro professor Sérgio como que a gente pode ter acesso a esse tipo de informação, porque as áreas que são vulneráveis, elas têm o poder dessa informação é justamente tentar atrair investimento para essas regiões, para conseguirem investimentos em infraestruturas, para poder combater essa parte de segurança hídrica, ainda mais sobre os efeitos de mudanças climáticas, já que existem os estudos, existem os índices, e é uma forma de provar que sim, a mudança climática está aí, pode comprometer essas regiões e são necessários investimentos. Já tinha respondido, os dados estão disponíveis e esse debate sobre a vulnerabilidade das regiões é extremamente importante, até para que a gente possa aprimorar o próprio índice de segurança hídrica, né? Foi feita uma primeira estimativa, construção de um índice e obviamente cabe tanto avaliações do dado produzido quanto aprimoramentos do próprio índice, né? Em que se destacam ali tanto a nossa região semiárida, em particular o Nordeste Setentrional, como também
importantes regiões metropolitanas do país, que às vezes na escala ali do mapa nós não enxergamos o quão vermelho ou vulnerável elas estão, mas olhando em detalhes o dado, é possível avaliar. Queria rapidamente fazer menção a um outro trabalho que eu estava até discutindo na parte da manhã e que tem muito a ver com essa pergunta que o Felipe, foi o Felipe que fez, né? Não consegui ver daqui, mas estávamos trabalhando hoje de manhã especificamente sobre dados de irrigação e de regiões com deficiência hídrica para irrigação, em particular a questão da cana-de-açúcar no país, é um dado que vai ser divulgado em breve, e fizemos toda uma análise da deficiência hídrica para o suprimento da cana, considerando um horizonte até 2014 e o cenário climático do país 2014-2018. E a diferença é significativa, né? Ou seja, as áreas de déficit hídrico para irrigação de cana no país, elas crescem substancialmente ou aumentam muito no período 2014-2018, evidenciando aí a importância de se considerar na nossa avaliação, na tomada de decisão, esses dados climáticos, né, e essas mudanças que vêm acontecendo de forma cada vez mais veloz, né? Então, sim, os dados estão disponíveis, eles são importantes e devem nos auxiliar na tomada de decisão. Sérgio, obrigado. Só para ver se eu entendi a pergunta do Felipe e a sua resposta. Então, nós teríamos como, digamos assim, um aluno, estou falando da academia, um aluno da academia tem como consultar essa base de dados, ou seja, não os mapas coloridos, assim, a base, saber o número, isso já está disponível para a gente começar a trabalhar ou fazer pesquisa? Estou falando do ponto de vista acadêmico, sem fins lucrativos, obviamente. Eles já estão disponíveis, sim. A gente está passando por uma fase de organização dessa base de dados, mas, assim, nós temos como consultas, assim, mais pontuais, são possíveis de serem atendidos, e a gente tem o maior prazer e interesse de compartilhar esses dados com a academia para que a gente possa avançar juntos. Translation to Slobodan. So you are very open to this to answer question from the academy for special studies to share those. So this is a very good answer. Professor Slobodan. A question? Yeah, close that. Close. Kind of question and comment. I'm sorry if I didn't fully understand the presentation because it was in the Portuguese, but development of this type of plans, which are long-term plans under the changing, you know, kind of climate conditions, are very much dependent on what do you select as input, and especially from, you know, kind of climate side. I, you know, based on some experience in a long-term water resources master plan development, we did identify that the choice of the kind of climate future prediction, the choice of the emission scenario are playing very important role in the final estimates of the indices like that. So I'm, as a question, I'm interested, you know, how are you addressing this in your planning, for your planning purposes? You know, how are you using this kind of choice of various climate inputs? And the second one is, how, you know, are you going to convey the message of sensitivity of your indices or the final result to this particular type of input? A questão assim, volta, acho que talvez com mais detalhes, Sérgio, mas assim, como a academia trabalha muito a base assim, da pesquisa e curiosidade e tal, e obviamente o professor Slobodan comentou, acentuou isso, ou seja, a academia gostaria de ter acesso às vezes ou numa região, ou através de algum pedido, claro, Felipe, enfim, alguma pessoa, como foram feitos os cálculos, porque, pelo que entendo da pergunta, no programa e na apresentação,
aparece já o resultado. E os então, essa forma de acesso à metodologia, pelo que você respondeu, também estaria disponível para, para a academia Sim. consultar, não é? Sim, e nós estamos preparando tanto para disponibilizar para o público em geral uma nota metodológica sobre como foi construído principalmente o índice de segurança hídrica. Nós estamos, em paralelo, preparando também alguns artigos técnicos que mostrem a parte mais científica, né, do processo, né, e acho que vai ajudar nessa disseminação dos resultados junto à academia. E estamos também à disposição para fazer esses debates mais metodológicos com pesquisadores, enfim, isso aí também é como eu reforcei antes, é do nosso total interesse. Acho que juntos a gente consegue avançar muito mais. Tá, e aí em novembro nós temos o Simpósio Brasileiro de Recursos Hídricos em Foz do Iguaçu. Você acha que para lá, até então, nós teremos algum avanço? Sem dúvida. Ah, então seria a data. Podemos... A data para... Ótimo. Oh, maravilha. Então tá, então nós estamos com esse compromisso. Muito obrigado. Bom, Javier, Carlos, vocês também, se tiverem perguntas para Sérgio ou para a audiência, está livre. Então, 360 graus, 360 degrees brainstorming, it's all together. Question to everybody. Eu tenho uma pergunta. I have a question. Seria para Javier e Carlos, mas respondendo ao Sérgio. A Carlos, do ponto de vista da escala do semiárido, como ele colocou, e a Javier, na sua experiência trabalhando com hidrologia em várias escalas do país. Como é que vocês encontram a possibilidade dos indicadores que normalmente Carlos, Javier, utiliza nas suas modelagens, nas suas corridas, nas suas sínteses, serem provavelmente incorporadas nesse novo formato do Plano Nacional de Segurança Hídrica, que pega tanto a parte física, resiliência, econômica e social? Você entende a pergunta? Javier, Carlos? E para mim, responder primeiro? Eu queria mais assim, fazendo um diálogo para Carlos. So, my question in English is, how, from the experience from Javier in several scales of hydrological modeling, and Carlos working in several scales in semi-arid regions, how they see the possibility to introduce their own indices of resilience in this new concept of the Brazilian Water Security Plan aligned economy, social, resilience, and physical factors? Well, I can answer first. I have a student working in this region, which is between Rio and São Paulo, and she's actually exploring this atlas from ANA in terms of water security. But what we are trying to do is to be able to, in some way, provide more detailed information within each something that the Brazilian Institute of Geography called the sensitivity area, and we are trying in some way to produce a zone for different basins within and different municipalities in this region, and trying to see whether we can in some way provide more detailed information. Because if you look there, for instance, the municipality of São Paulo, one of the problems you have is a huge heterogeneity between the northern part of the municipality, the southern, the center, and whatsoever. So in some ways, we are trying to introduce and to probably increase the complexity of this indices in order to reflect differences among each of municipalities, between municipalities, and within the area of each municipality, because it's sometimes quite contrasting. So if you come up with a sort of average measure
in each of these basins, you are actually hindering many huge spatial variability within the area. And what we are looking is actually in terms of water supply, we are looking from the point of view of how much water is actually available, how much water is consumed, and how the quality of the supply system, which sometimes in many areas is a real problem. But this is just an ongoing work, so I cannot just right now provide more detailed information, but just telling you that we are trying to see whether we can provide more detailed information in order to come up with an index that will reflect the heterogeneity within each of these municipalities. Seriously concerned if you end up with a kind of single numbers of these indices without associating any uncertainty that exists in the fact that for any long-term prediction of either availability of the water or the demand or any other climate factors, there is a huge range of potential values that exist depending on the choice of the tool or the model you use, depending on the emission scenario you use. So for government, for decision makers, for municipalities, it is essential to not only provide that kind of security index, what you called, but provide associated range of potential values that's a consequence of the uncertainty in the input. Lumping everything together into kind of single prediction of the future is a very, very rough approximation. And I think it's a much more valuable if you look at the kind of whole range of potential outcomes, provide, let's say, the index which will correspond to lower bound of potential change of climate or upper bound of the, you know, so to convey the message that we don't have a crystal ball and predict, you know, what's going to happen 25 years from now, but that, you know, with the knowledge that we have right now, we can say that the values or can be in that particular range. So kind of conveying the picture of, you know, the change, but also conveying the message of uncertainty associated with our ability to predict the way we communicate the results. Yes. Okay, so Javier, you said about the scale, the sensitarian scale is a new scale, very not common, or not so common in river basin management, for instance. Sometimes they are not equal from the municipality scale, nor state scale, or even federal scale. The other part, as Silobodan said, that's not only that, but the introduction of or using uncertainty levels or intervals of the outcome. So, temos dois tipos de questões aqui: uma questão é escala, e a outra forma de comunicar. Os resultados, ou até as entradas, que muitas vezes não são únicas, e elas têm uma faixa de incerteza, tanto na entrada como na saída. Então, eu acho que isso foi uma síntese interessante, dessa rápida, esses 5 minutos. Queria saber se o Carlos, e depois também voltar para Sérgio, se consideram que esses comentários são viáveis, talvez no futuro, numa segunda versão, melhorada, enfim, tal. Carlos, Sérgio... Carlos e depois Sérgio, pode ser? Já não sei para onde eu olho aqui. Thank you, Mario. Well, I see this National Water Security Plan, o Plano Nacional de Segurança Hídrica, as an impressive account of water security in the whole country. Of course, due to the scale, it cannot go in depth in several areas or systems. But I think it's a very nice piece of work that will be useful
to many managers, users, basing committees, and so on across the country. And since our water management system is decentralized and participative, we have basing agencies, we have state agencies, we have our national water agencies, we have basing committees at state levels and federal levels, federal rivers, state rivers. So I think ANA the plan intrinsically is a plan to build bridges and to construct dialogues. So for me, the indices and the diagnosis and so on, the numbers, the figures, they are there to be a basis for dialogues between all these entities in our management systems. And so I think this is very important. We have to consider, never forget that we have our basin plans. They are our master plans. So the National Plan for Water Security must, before implementation, will have to be discussed at the basin level. And at the basin level, we have contributions for by the basin agencies. And for instance, in our case, we contribute to the basins in the region and the at Paraíba. And for instance, we are very much worried or working on questions of inequalities in water access and the governance of water system for building resilience. So these aspects are already included in the National Water Security Plan, but our studies at the local scale can, of course, add more information and detail to the numbers the plan has, and to increase community participation and discussion inside the committees. So I think, repeating, most important is not to forget that we are in a decentralized and participative system. So no national level plan can be implemented without talking to the local and basic agencies and committees. The decision is taken there. But they are wonderful. This plan is wonderful for starting discussions, to assembling data, and to contribute to this dialogue. Okay, Carlos, very good entry. So we have the summary of scales, the uncertainty bounds, not only in inputs but also in outputs, and also the things related to governance, the social and the participatory aspect, as we term it, the social hydrological observatory of what are doing people about water security. Então, nós estamos aí com escalas, com incertezas, com a ação participativa e da governança nessas escalas, essa nova governança, que ainda é um desafio no Brasil, e já temos um plano nacional de segurança hídrica. Então, isso está dentro dos constraints. Que você comenta, Sérgio, desses comentários, dessa rodada aí, é dentro do que a ANA está, digamos, abraçando, chamando, enfim, qual é a sua opinião sobre isso? Lembrando de que o Javier comentou de escalas censitárias, ou seja, nós temos os censos, que Sim. são escalas diferentes, e é onde aparece a vulnerabilidade humana, que é uma escala extremamente importante. Aí o Slobodan falou de novo a forma de comunicação e incerteza, e finalmente Carlos sobre a governança. Sim. Tá. Bom, tentando
tentando juntar as três colocações. Primeiro, reforçando que, de fato, assim, acho que tivemos sim um mérito na elaboração desse primeiro Plano Nacional de Segurança Hídrica, mas ele é um ponto de partida, né? É um ponto de partida e a partir dele, né, de fato, como foi colocado, nós temos algumas pontes e alguns trabalhos aí a serem feitos. Uma dessas pontes, né, está relacionado com o trabalho que eu mencionei e está especificamente direcionado à questão da segurança hídrica para o abastecimento das cidades, que é o Atlas de Abastecimento de Água. Então, no trabalho do Atlas, que abrange todos os municípios, todas as cidades do país, se consegue chegar no detalhe, inclusive do setor censitário que foi mencionado, né? Então, o Atlas, ele serviu de insumo na sua primeira versão para o Plano de Segurança Hídrica e agora, na atualização do Atlas, ele vai servir de complemento a essa abordagem de segurança hídrica, indo no detalhe cidade a cidade, manancial a manancial, centro de demanda a centro de demanda, para que a gente possa ter uma avaliação mais detalhada. E é muito importante que a gente tenha o feedback da academia quando temos, ou de pesquisas que estão sendo feitas utilizando essa base de dados, para que a gente possa compatibilizar e possa trabalhar junto a análise dos dados. A avaliação também da importância da escala da bacia é fundamental, né? Nós temos um case no plano de segurança hídrica, por exemplo, que é a bacia, né, uma bacia do semiárido, que é a bacia do Piranhas-Açu, né, uma bacia compartilhada entre a Paraíba e o Rio Grande do Norte. Foi até a que eu mencionei, que foi objeto dos estudos de avaliação de mudanças climáticas e da avaliação de medidas, né, a partir da análise custo-benefício. Mas essa bacia, ele tem um plano de bacia. No plano foi identificada uma região mais vulnerável do ponto de vista de segurança hídrica, que é a região do Siridó. Como ação de implementação do plano de bacia, foram desenvolvidos estudos para se pensar e se projetar a infraestrutura hídrica para a região do Siridó, a partir de uma barragem que está sendo construída na região, que é a barragem de Oiticica. Esses estudos foram considerados e incorporados no plano de segurança hídrica e, a partir do momento em que foram incorporados no plano de segurança hídrica, os recursos financeiros para execução das obras estão sendo garantidos pelo Ministério do Desenvolvimento Regional. Então, esse é um exemplo de ponte, né? De um plano de bacia identificou um problema, iniciou na sua implementação um estudo, esses estudos viraram projetos, esses projetos, a partir da metodologia do PNSH, foram incorporados no programa de segurança hídrica e agora recursos financeiros já estão sendo alocados para execução das obras. Nós temos tanto o trabalho de alimentação do plano maior a partir da análise das bacias, como teremos também a volta para essas bacias, o retorno com o refinamento do índice de segurança hídrica. Nós estamos trabalhando com alguns estados. Então, tem todo um trabalho aí de construção de pontes aí, de governança, como foi falado. Estamos também iniciando a concepção do novo Plano Nacional de Recursos Hídricos, que certamente irá integrar o Programa de Segurança Hídrica, os planos de bacia, né, e todas as ações de gestão necessárias para que o nosso sistema no Brasil funcione adequadamente. Muito bom. Bom, Sérgio, obrigado. Acho que a sua explicação para mim ficou clara. O Plano Nacional de Segurança Hídrica baseou-se nas áreas censitárias, né? Isso é uma coisa que responde, vai ao encontro que o SEMADEM trabalha.
obviamente, com todas essas questões, já é um ponto de partida, já mostrou que há um caso, um exemplo, na bacia do Piranhas Azul, já participei, Carlos, vários, temos alguma experiência nessa bacia muito importante, até para a transposição, a transferência de vazões do São Francisco, na bacia do São Francisco. Eu acho assim, pela essa primeira rodada, que então nós poderíamos passar a síntese é que é importante manter então esses observatórios com base na incerteza, ou analisar até que ponto alguns casos poderão estar mais proclives ou sensíveis a incertezas maiores, e há outros que de repente as incertezas sejam menores e seja muito mais claro. Eu acho que isso é uma questão de tempo, de refinamento, pelo que você comentou, isso é viável. Agora, o que eu acho, que seguindo essa ideia de observatórios, essa visão sociohidrológica que Carlos colocou para a segurança hídrica, talvez nós poderíamos já ir avançando a outros casos de estudo. O Javier, por exemplo, grupos aqui em São Carlos, em São Paulo, trabalham com o Sudeste, a região do Sistema Cantareira, a região central, nós temos a região do Distrito Federal, onde temos os mananciais também com problemas, a região de Belo Horizonte, enfim, várias regiões metropolitanas estão passando. Então, eu acredito que nós poderíamos, em algum momento, já ir avançando para estudos de caso, para ir se vendo como foi trabalhado o Piranhas Azul, sem fazer um copia e cola, obviamente, mas a ver como é que pode ser, digamos, adaptado e até melhorado. Estou falando do ponto de vista da pesquisa, da academia, elementos de discussão, como você bem falou, o início de diálogo já está marcado. Então, eu acho que eu estou vendo que isso é uma questão de testar, testar e depois tirar, numa segunda rodada, comparações, Sudeste e Nordeste. Tá, nós temos perguntas aqui, vindo da academia. Eu vou pedir, vem Gabriela para que eles te vejam também, porque ela não é um robô, She's not a robot, she's a person, Sometimes, às vezes nós temos as perguntas feitas pelos robôs do outro lado da linha, Agora não, temos pessoa que está aqui, então você se apresenta, acho que é muito valioso representando a academia aqui, essa questão é espontânea, não sei o que ela vai perguntar, tá. Hi, my question is for Sergio. Sergio, do you plan to use real climate change scenarios in the next round of water security national plan? A minha questão é sobre vocês planejam utilizar cenários climáticos reais na próxima avaliação de segurança hídrica? Estou pensando num horizonte maior que 2030, por exemplo, 2050, 2100, usando os cenários reais de mudanças climáticas. Sim. Eu sou Gabriela, sou orientada do professor Mário, faço doutorado aqui e trabalho com segurança hídrica. Obrigado, Gabriela. Thank you. Obrigado pela pergunta, Gabriela. Sim, nós já estamos trabalhando nisso, na verdade, e como eu comentei, muito provavelmente esses cenários, o primeiro teste que iremos fazer e desses horizontes mais amplos é na construção no que nós estamos preparando para a discussão do novo Plano Nacional de Recursos Hídricos, Então, no plano de recursos hídricos, que incorporará essas questões do programa de segurança hídrica, muito provavelmente nós construiremos cenários e avaliações do balanço hídrico, considerando cenários de mudanças climáticas e horizontes mais longos. Ok, Sérgio. Obrigado, Gabriela. Eu acho que essa resposta foi atingida. Mais questões? Temos, só para entender, temos 4 programas de pós-graduação acompanhando aqui. Temos um em Campina Grande, 2 aqui em São, 2 na USP, em São Carlos, e um da Universidade Federal aqui de São Carlos. Então, temos a academia representando aí vários programas na área de engenharia, infraestrutura hídrica, etc. Tá? Então, isso é interessante porque mostra um pouquinho também como essa temática despertou interesse dos doutorandos e pós-doutorandos e mestrandos aqui.
Yeah, this is probably for Sergio again. It's a question and comment. The prediction of the water security and development of this information for the nation, you know, it's very much driven by inputs from various sectors. Water is definitely in the middle of it, but not only water quantity, but water quality too. And other sectors like change in the population, land use, food production, climate, and others are economy, energy. They are interacting very actively with water. How did you, in your predictions or the plan, address this active feedback responses between different sectors? That's one question. And the second question or a comment based on our experience, we did development of the kind of more global type of models with 9 interacting sectors and learn that some very unexpected results may come out as an outcome of these interactions. If you don't consider them, you may actually not see the impacts of these interactions. Very simple example that illustrates, let's say, for the model that I was working was that the water quality did show up to present a much more significant problem than the water quantity. And the reason being that by having a very high level of water pollution, especially non-point solution, is mobilizing huge amount of clean water, and by mobilizing the clean water, making or reducing the availability of that water for the other uses. And that only comes if you consider land use change, food production, agriculture, and what percentage and how is this being done. In the past, we were developing this type of plans with predictions like what is the demand per person, what is the demand for agriculture, and then assessing availability and coming up with a level of security or balance, what you call the level of security. I think the kind of more dynamic interactions are probably playing very important role in the overall ability to predict what and how the future look like. And the approach for that is really not development of indices, is more kind of simulation of the performance of the system in order to see how over time that, what are the potential trends and how the interactions between different sectors will play over time. That's called integrated assessment modeling, and it is one area that's very highly developing. É uma pergunta bem interessante, porque trata de duas partes, mas elas são compostas. E como o plano, ele de fato dialoga com outros setores da economia, da energia, agricultura, população, crescimento, enfim, mudança do uso do solo, que são temas transversais que dependem de água, e ao mesmo tempo, na segunda parte, como, como foi feito isso, de alguma maneira, como pretende ser melhorado essa interação, dado que isso também representa valores quantitativos, positivos ou não, dessa infraestrutura hídrica que está sendo colocada aqui em números, aliás, em vários bilhões de novos projetos. E a segunda parte, como isso... segundo o Sérgio, bom, mas isso é uma pergunta para Sérgio, mas em geral, poderia ser colocado numa visão assim de ao longo do tempo, porque numa visão de planejador, de plano de bacia, de governo, de Estado, se busca também saber qual é a tendência disso. E isso está, a pergunta do Slobodan, um pouco no início do plano, com aqueles gráficos iniciais teóricos, que são muito interessantes, muito ilustrativos, mas assim, quando ele foi buscar, por bacia, ele não encontrou exatamente esse tipo de diálogo ao longo do tempo. Não sei se entende a pergunta, Sérgio. Aqueles gráficos iniciais que estão no plano, mas depois, ao longo do tempo, por escala ou por bacia, não ficou assim na consulta. Um pouco por aí. Bom, realmente é uma pergunta bem interessante,
E primeiro aspecto aí importante, assim, é a gente entender que praticamente o plano, ao mesmo tempo em que ele é abrangente, ele é um resumo, né? E ele, na prática, ele é um mosaico de uma série de estudos, né, que dialogam com essa questão, por exemplo, setorial. Então, eu tenho toda uma base de estudos sobre irrigação, eu tenho toda uma base de estudos sobre qualidade da água, eu tenho toda uma base de estudos por bacia, né, que dão o subsídio para a construção do plano. Então, essas avaliações, elas, tanto eu posso ter o olhar nacional, que está apresentado no resumo, mas como eu posso ter a análise local, a análise por bacia e a análise dessas, de todas essas interfaces. Por exemplo, é uma questão que está colocada como consequência do plano, é uma discussão, né, que já iniciamos com o setor elétrico, de segurança hídrica versus segurança energética, né? Como tratar a questão da reservação no país, né, com esses dois olhares. A segurança hídrica do país, historicamente, ela se valeu muito, né, da construção de hidrelétricas, dos reservatórios. Boa parte da nossa disponibilidade hídrica em bacias importantes, por exemplo, como a Bacia do São Francisco, ela se vale de investimentos, né, em reservação, de investimentos que tiveram como sua principal finalidade a geração de energia. E é importante que a gente retome essa discussão agora com essa perspectiva da segurança hídrica e até que ponto, né, a gente consegue fazer aí um caminho de volta e se discutir, por exemplo, aí segurança hídrica e segurança energética, entendendo também que a nossa matriz energética aí passa aí por fortes mudanças aí, por uma diminuição dessa dependência aí hídrica, né? Então, tudo isso acaba entrando na conta. Da mesma forma, a gente fala... A boa parte desses investimentos na infraestrutura hídrica de maior porte, elas demandam e dependem de uma atividade de um uso da água para irrigação. Mas como é que se explora esse potencial de irrigação e o quanto que ele é efetivo? Nós temos capacidade de materializar toda essa demanda para irrigação? Então, de novo, eu tenho aí uma ponte, uma integração de temas que eu consigo enxergar em escala nacional, mas que eu consigo também dar o tratamento na escala adequada, seja ela bacia, seja ela uma discussão por região metropolitana, por exemplo. Eu acho que está indo o diálogo, está muito bom, eu estou fazendo anotações. Eu acho que o comentário do Slobodan, a pergunta é complexa, não é rápida, e é uma questão de que leva um tempo. Por exemplo, os gráficos que estão mostrados no plano, embora teóricos, aqueles primeiros gráficos conceituais, eles, com a aplicação de pilotos, estudos pilotos, no semiárido, no sudeste, no norte, na região dos Pampas, centro-oeste, enfim, poderão ser acrescidos confirmações ou refutações de algumas hipóteses, né? Cada caso um caso particular, você colocou muito bem. Javier sempre fala, né? Hidrologia é uma context-based science, ou seja, depende muito do tipo de recorte de bacia, obviamente. Às vezes, uma mesma bacia com tamanhos diferentes numa mesma região dá indicadores diferentes. Agora, uma coisa é certa, nesses gráficos, Sérgio, estou pegando aqui das primeiras páginas, com esses estudos novos, com a incorporação desse diálogo, provavelmente vai ter uma abordagem menos determinística, porque, como falou a Gabriela, haverá cenários no meio. E cenários não são determinísticos, são, digamos, com uma tendência e com um intervalo, uncertainty bounds. Então, esse é um ponto que eu acho que há um consenso.
Aqui claro, o professor claro. Tundice, ele não participou, mas mandou uma mensagem. Aqui ele acompanhou um pouco na internet a discussão. E ele colocou aqui uma questão interessante. São Carlos é uma das primeiras prefeituras que está incorporando um primeiro grupo, um científico, digamos assim, independente, sobre a temática de segurança hídrica municipal, que justamente ele está colocando isso porque ele quer criar um alinhamento junto com o governo federal, com o governo estadual, com o comitê de bacia, dentro das políticas federais e dentro das políticas globais. Nós temos os objetivos de desenvolvimento sustentável, agora temos o protocolo de Sendai, de redução de riscos de desastres, IPCC também com as novas avaliações. Tá? E o comentário que o professor Tundice me colocou aqui, não esquecer de que São Carlos, junto com a USP e outras instituições, está esperando a nomeação de uma cátedra UNESCO, justamente para segurança hídrica urbana. Ou seja, ele foi submetido, foi passado, inclusive acho que a Ana também participou em algum momento para apoiar, e agora está em Genebra e em Paris para decidir se essa nova cátedra UNESCO sobre segurança hídrica, sobre gerenciamento de qualidade de água urbana e reuso e reaproveitamento, poderá ser aprovada. Assim, a partir do ano que vem, teria, digamos, esse diálogo também com interesse dentro dessa cátedra. Voltando, uma cátedra voltada ou alinhada com os princípios de segurança hídrica, mas, como o Javier levantou bem, sempre incorporando a escala municipal e as escalas censitárias, que são as escalas onde a população realmente tem diferentes graus de vulnerabilidade, de resiliência. Então, eu não queria deixar de comentar. A UNESCO Chair was admitted through São Carlos Universities, through some supporting from ANA, and it's just now been under review in Paris and Geneva to be accepted or not, but related to water security and reusing water and water quality at the municipality scale. Rio de Janeiro, a outra instituição, também submeteu uma outra cátedra e também está em avaliação. São elementos, são iniciativas, o Tundice me deixou isso para mencionar, obviamente na escala local, onde é a escala que mais conseguimos interagir, a governança. Tá? Um comentário da governança, viu, Sérgio, a pegada hídrica cinza, que seria quanto de água precisamos para diluir esgotos, em São Carlos, na prefeitura de São Carlos, sem considerar o esgoto pluvial, só o esgoto doméstico e o lixiviado de resíduos sólidos, é da ordem de mais do que 15 vezes o consumo de água de irrigação de consumo doméstico e industrial. Ou seja, se esses números estiverem certos, e eu estou vendo aqui a pessoa, o culpado disso aí, sem considerar a diluição do esgoto pluvial, que não está na equação, nós temos uma pegada hídrica em São Carlos, cinza, 15 vezes, ou em torno de 15 vezes ou mais, superior ao consumo de água azul, consumo de água superficial ou subterrânea. E isso, quando fala de qualidade da água, o Carlos comentou, isso é muito importante, porque quando chegar uma época de secas, águas baixas nos rios significam uma falta de capacidade de diluição dessa carga que está sendo gerada. E atenção, São Carlos tem estação de tratamento de água, de esgotos. Então, digamos, é uma das prefeituras onde há ainda digamos assim, um tratamento, não há desconsideração pelo esgoto doméstico. What I'm saying that the water footprint in São Carlos, the blue water footprint, is about 15 times lower than the gray water footprint coming from wastewater
also with wastewater treatment we have here, and also from the leakage of the solid waste refills we have here. So we have a big receipt or invoice to repay for the future. Nós temos uma grande dívida ainda, isso em São Carlos. O que você acha desses números e esses comentários, Sérgio, Carlos, Javier, se isso é interessante, enfim? Não tenho dúvida, sim. Essa abordagem de segurança hídrica, né, nós sempre temos que levar em consideração, né, e buscamos levar isso, por exemplo, na dimensão ambiental, ecossistema do nosso índice de segurança hídrica, a questão da qualidade. Agora, temos também, assim, o Brasil, né, já que a gente está falando do país, ele tem uma série de exemplos ruins, mas existem casos de sucesso aí que eu gosto de frisar e dar como exemplo, né? No Distrito Federal, por exemplo, nós temos o Lago Paranoá, né? Só para ficar num caso. O lago, na criação de Brasília, ele era um dos mananciais considerados para o abastecimento da capital. Em função do nível de poluição do lago, ele foi, e até por questões culturais ali, ele foi à época rejeitado como fonte hídrica, como manancial, né? Isso mais ou menos ali em torno da década de 70, mais ou menos. O lago passou por um processo de despoluição, né? E o lago, e o Brasília, muitos de vocês acompanharam, né? Passou recente aí por uma crise hídrica bastante acentuada, um racionamento, né? Que foi submetido toda a população do DF, e justamente o Lago Paranoá, despoluído, foi o corpo hídrico, né? A tábua de salvação aí, que foi utilizado emergencialmente como fonte hídrica complementar para que se pudesse passar a vencer, né, enfrentar a crise hídrica do DF, né? Então, enfim, são questões aí, enfim, a questão da qualidade da água, ela é sempre importante, né, e considerando aí o passivo que nós temos aí em termos de coleta e tratamento de esgotos no país como um todo. Javier, Carlos, desculpe, eu estava sem microfone. Algum comentário? Acho que nós estamos chegando um pouco ao final desse workshop, está sendo tomado nota. Enfim, comentários, se querem ser finais, ou comentários mais também para motivar novas questões. New questions, or perhaps a summary of this second round of discussion, Carlos and Javier? If not, question more we have. Só para agradecer o convite, Mário, e apenas dizer que a coisa que eu apresentei, nós temos outros temas que talvez podem interessar aí aos alunos. Eu acho que se eles tiverem interesse, aí eu deixei meu e-mail, me contactarem e demais. Eu também participo de um curso de pós-graduação, por isso que se há interesse em cooperar e demais, eles me escrevam, tá bom? Obrigado. Ok, Javier, obrigado. Carlos? Como Javier, agradecer a oportunidade de participação. O ponto de discussão, como esperado, mais importante hoje foi o Plano Nacional de Segurança Hídrica. Eu acho que Sérgio colocou-se como se esperaria, a Agência Nacional de Águas aberta e transparente para colaboração, para discussão. Eu acho que a participação, por exemplo, de Felipe e Gabriela foram muito importantes, mostra como os nossos pós-graduandos
estão antenados, né, nas discussões em andamento no país. Eu acho que isso, a sociedade precisa ver esse nível de engajamento da academia nos problemas do país, isso é importante. E também reforçar, é uma coisa que a gente precisa acentuar, né, Mário, nessa escola, a integração entre nossos alunos. Isso é muito importante. De repente, a gente marca aí algum workshop entre os estudantes dos nossos programas de pós-graduação, né? Okay. Além dessas aulas. Muito obrigado. Ok. Queríamos agradecer, então, Sérgio, pela sempre sua disposição, estando onde estiver. Você está de passagem, já está indo com a passagem marcada, ainda assim participou estando em São Paulo. Muito obrigado pela sempre cordial e generosa atenção e sensibilidade com a academia. Javier, Centro Nacional de Monitoramento de Alertas, sexta-feira tem agora a ampliação, a novas instalações que serão inauguradas. Javier e Carlos, ambos são do INCT, de Mudanças Climáticas, e, obviamente, Slobodan Simonovic, nosso participante. Eu queria só comentar que essa escola continua. Semana que vem nós temos outro professor convidado, professor Raghavan Srinivasan, Soil Water and Assessment Tool. Já está praticamente repleto, ainda poucas vagas sobram. Daqui a um mês, professor Marcelo Garcia, da University of Illinois, Urbana Champaign, estará aqui. Professor Shimin Kai, de Urbana, também. Professor Patricia Gover, of Arizona State University. E professor Howard Quitter, last director of the Water Institute in Saskatchewan University. The former one. Estamos assim tentando dessa maneira, de uma forma muito aberta, o pessoal aqui do staff, Júnior, Marcelo, Hudson estava aí também, sempre presentes, todo o CETISC, os programas de pós-graduação, isso está em aberto. Javier, se vocês quiserem, na próxima semana que vem, conecte seus alunos para acompanhar o curso vai ter streaming, como os outros também, de graça, e aqueles que queiram fazer aqui poderão ganhar créditos para seus currículos. E novamente muito obrigado. Thank you very much for coming, Slobodan. The course is following the next day, tomorrow, Wednesday until Friday. So thank you for all of you for coming. I just would like to make one comment. Judging by the audience, I have a feeling that the female part of the population really cares much more about the water than the rest. Okay, we have 100% of all. Yes, all the guys left. The only 1% is here. So, an applause. Okay. Thank you. Muito obrigado aí pela participação e a integração de gênero. Muito bom. Obrigado a todos. Boa tarde. E continuamos amanhã. Obrigado, Javier. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Carlos.